PC Lamar, esse é Gabriel no sax e é muito prazer estar aqui essa noite. Nós fizemos só uma introdução, a música vai começar agora. Sonho acordado, dormindo. Na hora certa eu lhe chamo pra sair e encarar diversos pontos. Os pontos. Os pontos. Os pontos. Os pontos. E quando não houver mais do que sonhar, às vezes tudo aquilo que está pra quebrar. Dorme, amor. Dentro de um sonho acordado, dorme, amor. Na hora certa eu lhe chamo pra sair e encarar diversos pontos. Os pontos. Os pontos. Essa música se chama Dorme Meu Bem. É uma canção que a gente fez um arranjo um pouco diferente, um pouco mais swingado.
nós vamos fazer um blues agora, chamado Furacão Isa. É uma canção que também fizemos um novo arranjo, eu e Gabriel. E apresento a vocês agora nesse novo arranjo. Fazer essa música como primeira, mas oh, véio, ficou tão legal, vamos fazer a segunda, porque a primeira sempre é um. A próxima canção que iremos fazer se chama Senhora. Também com arranjo diferente. A gente adaptou tudo para esse formato aqui, com sax. E... Senhora. A julgar pelo modo como me vê, vai ser difícil ter de responder. Cedo, esquecendo da manhã, o
centro é o seu centro. E que não há amor que vá te fazer acordar. Parecia tudo bem, mas agora não está. Senhora, eu tenho uma surpresa para vocês. Como compositor, eu nunca tive um trabalho dividindo autoria de letra. E essa canção que irei fazer agora se chama Morar no Céu. Lugar no Céu, melhor dizendo. É a primeira canção que faço dividindo letra, que foi uma canção que compus com o Sebastião. Sebastião, por favor, faça-se presente ao palco. Sebastião, que também é cantor, compositor e um grande amigo. E nós iremos apresentar uma música inédita que nós compomos há 2 meses atrás, que é uma alegoria política, como Sebastião fala, uma alegoria política, onde trata um pouco do momento atual, mas também sem deixar de lembrar que o homem é um animal antigo, né? Então que também se aplica a diversos outros momentos. Fora até, velho. Só. Ah, essa é um rock. Então, gente, lugar no céu.
Sebastião faz mais ou menos 2 meses que a gente compôs. Ainda tava tropeçando na letra, viu, Tim? Mas a gente fez uma outra ainda. Mas a gente vai continuar, a gente vai fazer um EP de canções políticas. Nós iremos continuar com uma canção que eu vou precisar da ajuda de vocês para cantar. Essa canção se chama Você Nem Nota. É uma canção que já trabalhei com outras bandas. Já trabalhei com a Aurora Negra e fiz uma versão mais rock. Yeah, agora vamos fazer uma versão mais acústica. Então essa canção faz no seu refrão uma coisa como você nem nota, você nota. Então eu vou precisar da ajuda de vocês para cantar. Só. Ela
mas você nem nota. Você nem nota. Me perco na cidade pra te ver. Violência, trânsito, tráfico, não quero nem saber. Mas você você nem nota. Tem uma canção que nós iremos fazer agora, o Gabriel Félix, que me acompanha nessa noite com sax, violão. Nós iremos preparar aqui o violão rapidinho, enquanto isso eu vou fazer uma canção que eu fiz numa série de vídeos chamada Andaluz. É uma canção do Ave Sangria chamada Por Quê? Oh.
cidade, mas nasci no mar. Tudo que eu quero é chamar teu nome. Nada se move no monte, e o sol mergulha no mar. Vento em silêncio na ponte, e tudo se perde no ar. Porque silêncio na ponte, e tudo se perde no ar. Porque uma noite quente de verão, eu conheci uma garota que conhecia há um tempão. Mas nunca fomos assim tão próximos, nunca falamos nada sobre o que era óbvio. Nessa noite algo aconteceu, meu pneu furou, a chave de casa ela perdeu. E o destino, como um menino, nos deu um susto e deixou correr. Porque nessa noite nada aconteceu, ela na porta de casa e eu me andaram tanto assustada, dando somente uma olhada. Mas na outra noite, no mesmo mês, e dessa vez mais inspirada, eu abri pela calçada, chegando do trabalho com a roupa amassada. E o cabelo sobre os olhos me percebeu um tanto mais calmo. Quando ela me apresentei, ela me disse: não sou boba. E o seu nome eu já sei. Já sei. Pois lembrava do seu olhar e do que havia decorado, feito um louco. Falei então com a voz suave, a segurança de quem sabe, de quem sabe o que vai falar. Falei então sem gaguejar. Moramos aqui há vários anos e em todo esse tempo acho que nunca nos falamos. Ela me disse: estou faminta, chegando do trabalho, meu batom está borrado. E se não for ficar incomodado, vá direto ao assunto, não fique enrolando. Confesso que fui pego desprevenido, mas não desesperei, fico cego dando um tiro. Pois se a sorte é como um sorteio, eu baixo minha asa e fico quieto lá no meio. Eu já sei. Mas ela então, como uma águia, desarmou.
sendo sincera. E numa boa, falou a Vera, nada de morrer pra quem conhece a matéria. Ela disse: não podemos nos amar, pois moramos tão perto, e quando tudo acabar, isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. É uma canção um tanto longa que exige um pouco de atenção, porque senão a pessoa viaja na letra. Que... Nós iremos fazer a nossa última canção, que é mais agora para um bolero, coisa que dá até para dançar. Passa bonito, né? Então,
Enquanto eu te carrego, um balão de brilho, domingo ensolarado, te levarei em meus braços. Dorme, amor, dentro de um sonho acordado. Dorme, amor, na hora certa eu me chamo. Os pontos, os pontos, os pontos, os pontos, os pontos. E quando não houver mais do que sonhar, às vezes com aquilo que está pra quebrar, pra quebrar. Dormiu bem, e foi um prazer enorme participar da terceira Crooked Sessions. Agradeço ao Mário e agradeço a todos vocês que estiveram presentes conosco. Valeu, pessoal. Valeu, valeu. Até a próxima. Nos vemos. É jogar pelo modo como me ver. Ser difícil é de responder. Essa preguiça é expressiva em teu olhar. Esconde o rosto que acordou logo cedo. Diz que às 5 da manhã o centro é o seu centro. Aqui não há amor que vá te fazer acordar. Se tornou tão sério. Viver dessa maneira não era o que esperava. Esta senhora para amar. E esta senhora está, senhora para amar. Thank you.
não está certo. Em tão pouco tempo tudo se tornou tão certo. Viver dessa maneira não era o que esperava. Muito obrigado. E com essa...